Então, pessoal, nessa aula eu vou explicar para vocês como identificar se o produto está sujeito à substituição tributária, que é uma dúvida que muitas pessoas têm e eu vou mostrar da forma mais simples possível. E também vou explicar para vocês sobre o código SEST. Então, primeiro, respondendo à primeira pergunta, pessoal, como que nós vamos identificar se o produto está sujeito à substituição tributária? Nós temos que, inicialmente, verificar se o produto consta no convênio 142 de 2018. Eu já expliquei esse convênio para vocês nas aulas anteriores, e esse é o principal convênio que envolve substituição tributária, e nele vai constar todos os produtos que podem estar sujeitos ao regime de substituição tributária. Então, se algum estado, por exemplo, de alguma região do Brasil, quiser colocar um produto determinado como substituição tributária e esse produto não estiver no convênio, não pode. Só pode colocar os produtos que estão lá no convênio. Então aqui estamos vendo o convênio 142, né, de 2018. E aqui, pessoal, se vocês forem abaixar, vocês vão ver aqui a relação dos produtos que estão sujeitos ao regime de substituição tributária. Então tem aqui 25 grupos, né, começando com autopeças, bebidas alcoólicas, cervejas, cigarros, cimentos, até o último que é venda de mercadorias pelo sistema de porta a porta. E aí, nos anexos seguintes, eles vão abrindo cada um desses grupos. Então, dentro de autopeças, quais são os NCMs que estão sujeitos ao regime de substituição tributária? Porque nem todas as autopeças estão sujeitas, né? Tem que ver aqui dentro de autopeças quais os NCMs estão sujeitos. E aí depois a gente vai vendo aqui os demais grupos. Então, o primeiro grupo foi autopeças, aí depois vem bebidas alcoólicas, aqui mostra os NCMs que estão sujeitos, certinho? Então, esse é o primeiro passo. Dito isso, pessoal, o Estado, ele vai colocar os produtos sujeitos a esse regime se eles estiverem nesse convênio, né? Como eu disse, os produtos têm que estar nesse convênio. Aí, agora, a outra questão para ver se o produto está sujeito à substituição tributária é, primeiro, se for uma operação interna, ou seja, dentro do próprio Estado. Se for uma operação dentro do próprio Estado, você vai ter que verificar no Estado, né, no regulamento interno, se tal produto possui incidência de substituição tributária, né? Então não é porque aqueles produtos estão lá naquele convênio que vocês acabaram de ver, no 142 de 2018, que tem substituição tributária. Aí tem que ver se o estado em questão, ele colocou a substituição tributária naqueles produtos dentro do estado. Então pode ser que tenha um estado, por exemplo, o estado de São Paulo, que considera bebida alcoólica como regime de substituição tributária e tenha outro estado, o estado do Pará, que não considera, tá? Então vocês vão ter que ver na legislação do próprio estado. Se for uma operação fora do estado, interestadual, aí vocês vão ter que verificar entre os estados, né, o estado de origem e o estado de destino, se estes estados eles possuem convênio ou protocolo sobre aquele determinado produto, se eles são signatários de convênio ou protocolo. Lembra que eu disse para vocês que essas duas palavras, convênio e protocolo, elas estão entre as 10 palavras mais importantes quando a gente fala de ICMS-ST? Justamente por isso. Certinho, pessoal? Então, não basta estar só no convênio. Tem que estar no convênio e tem que verificar a legislação do Estado, se for uma operação interna, e dos Estados, se eles têm convênio e protocolo, se for uma operação interestadual. Agora, pessoal, eu quero falar com vocês sobre o SEST. O SEST é o código especificador da substituição tributária e ele é um código padrão cuja finalidade é facilitar a identificação de mercadorias e bens sujeitos ao regime de substituição tributária. E o SEST, esse código, ele está presente em cada produto e deve constar em todas as notas fiscais emitidas com substituição tributária. E aqui eu quero discutir um ponto com vocês. Qualquer mercadoria que esteja no convênio 142 de 2018 deverá ter o código do SEST nas notas fiscais informado. Vamos voltar aqui no convênio 142 de 2018. Então, por exemplo, no grupo de bebidas alcoólicas, vamos pegar aqui a parte de aperitivos amargos, tá? O NCM é esse aqui, ó. Tem o 2205 e as raízes e o 2208 9000. Então, para esses NCMs, qual que é o código SEST? 02001 00, ou seja, todos os produtos que estão sujeitos ao regime de substituição tributária têm aqui esse NCM. E detalhe, quando você vai fazer o SPED,
Lá no SPED, Fiscal ICMS-IPI, ele pede, tá? Se não apresentou esse código, você vai ter que preencher esse código, que ele vai te pedir. Então, aqui eu chamo a atenção de vocês para a importância da empresa classificar bem o NCM de um produto. E muitas vezes a gente pode achar que é simples, mas tem produtos que são difíceis, né, de encontrar um NCM próprio. Então, muitas vezes é melhor você contratar um profissional, uma empresa especializada, tá? Do que você colocar um NCM que você julga ser o correto sem ter esse conhecimento, e aí você passar a ter que recolher substituição tributária de um produto que não precisava, ou o contrário. E eu sempre indico, pessoal, que a descrição do produto ela deve ser clara. Então, por exemplo, se você tem um chocolate branco, para que você vai descrever o produto como amanteigado de cacau com leite em pó e açúcar, tá? Isso fica muito difícil, né, da gente entender se a gente não for técnico. Então é muito melhor você descrever como chocolate branco, certo? Sem dar muita volta ou muita firula. Destaco a vocês que o SEST ele é formado por sete números agrupados que funcionam da seguinte forma. Os dois primeiros números se referem ao segmento da mercadoria. Então, pegando aqui o exemplo do segmento de bebida alcoólica. O segmento de bebida alcoólica é o 2, né? Então, os dois primeiros números aqui sempre vão começar com 2, certo? Do terceiro ao quinto número correspondem ao item de um segmento de mercadoria ou bem. E os dois números finais se referem às especificações. E na próxima aula, pessoal, eu vou explicar para vocês sobre o preço final sugerido pelo governo e também sobre a famosa margem de valor ajustada, o MVA. Tá bom? Vejo vocês lá.